boa parte da avenida sanitária de Moronou e nós temos aqui alguns voluntários fazendo um trabalho social muito importante. Vou conversar aqui com o Tota, que a gente já conhece. Ô Tota, vamos sair de perto aqui, tá perigoso, né? Você fazendo um trabalho voluntário, né? E estamos vendo lá a avenida de Moronou, né? Parte aqui próxima à rotatória, e você aí ajudando a sinalizar. É isso aí, boa noite, Anarelli. Boa noite a todos que estão vendo nesse momento, né? Mas vamos fazer o seguinte, está muito perigoso aqui, vamos chegar para cá, né? Porque pode desmoronar a qualquer hora, né? Está aí o Tota também, está o Divino, tem outros voluntários também ajudando. Parabenizar esse pessoal que faz um trabalho social. Estão ajudando a interditar aqui. E aí, Tota, fazendo um trabalho aí com seus amigos aí, interditando aqui esse lugar perigoso, né? É verdade, Sanarela. Acabei de passar aqui agora, eu estava vindo da oração e parei minha moto aqui, né, e vi que o pessoal estava desmoronando o barranco aqui. Eu vi que estava muito difícil, né, então eu vou dar uma parada aqui, a gente fazer uma sinalização, né, porque assim, o perigo que é para mim é para todas as outras pessoas que estão passando aqui na rotatória. Então, aí passou mais dois rapazes, eu pedi eles uma ajuda aqui para a gente procurar umas tábuas, alguma coisa na construção para a gente sinalizar. A gente não sabe se vai durar muito tempo, porque às vezes pode cair outra chuva forte dessa, né? Então o local está muito perigoso. E a gente vê se as autoridades, né, sinalizam mais bem aqui para ficar correto aqui, para evitar que algum mal possa acontecer com alguma outra pessoa. Ok, Tota, muito obrigado, né? Bom, eu vou filmar aqui, faço questão, parabenizar esses jovens aqui que estão ajudando. Parabéns, seu nome? Gabriel. O seu? Felipe. Olha, só dou um conselho, né? Vocês não ficar muito perto, não, que isso aí pode desmoronar a qualquer hora. Parabéns, Gabriel. Parabéns a todos que estão fazendo esse trabalho aqui. Olha lá, não dá para ver direito, mas desmoronou tudo aqui na rotatória do Bernardão, viu? Tá muito perigoso aqui. O local tá muito perigoso e a gente tá filmando aqui.